Acabamos de chegar à Praça dos Restauradores, onde é o início da nossa viagem, mas é o ponto de encontro e estamos à espera dos outros. Mais colegas nossos já chegaram e a viagem vai começar em poucos minutos. Até já! Nós dividimos isto, pronto, eu não sei se alguém viu no final ou não, mas nós dividimos isto, por isso eu vou ler uma parte, depois eu vou ler outra, isto, pronto, nós estamos no passeio público, uma parte do passeio público, antigamente começava na estátua do Marquês lá em cima, no início da Avenida e vinha até aqui, e esta parte é bastante importante no epílogo, que é a última parte dos Maias, porque ao fim de 10 anos fora de Lisboa, Carlos da Maia voltou e reparou que tudo o que ele conhecia do passeio público estava diferente. Eu agora vou ler a citação em que se passa aqui. Subidamente, Ega parou. Ora aí tens tu essa avenida, é? Já não é mau. Estamos na Rua Ivens, antigamente conhecida como Rua de São Francisco. E atrás de mim, isto, no número 37, está o Grêmio. Era um dos locais mais frequentados pelos homens da loja. O Grêmio, este edifício, era bastante frequentado por essa. E a mesa onde ele lia o seu jornal ainda está assim agora. Fala de umas portas em 1793. Foi onde Carlos conheceu o Conde e a Condessa do Varinho, e onde a Condessa e Carlos trocaram os primeiros olhares. Nesta rua, na rua Vítor Cordon, que antes se chamava Rua do Corregial, no número 45, que agora não tem número, situava-se o Hotel Bragança. Discutir. Este hotel, pronto, como o professor já referiu, como não tinha nada aqui à frente, tinha uma vista ótima, uma bela vista para o Rio Tejo, e nesta rua mais abaixo também se encontrava a Casa dos Coen. Nós ouvimos na última aula
A quarta conferência foi realizada por essa de Queiroz e chamava-se A Literatura Nova ou Realismo como Nova Expressão de Arte, que ocorreu a 12 de junho de 1871. Jota de 1867, e pronto, como todos sabemos, é o local onde ocorre o episódio do Sarau de Condado, no capítulo 16. Neste episódio da Crónica de Costumes, foi acentuada a falta de respeito e educação por parte dos espectadores, que apesar de serem de classe alta, evidenciavam com o seu comportamento o atraso intelectual e social de Portugal relativamente a outros países. Que era um sítio muito frequentado pelas personagens dos Maias, e como podemos ver, aqui atrás de nós está uma estátua em homenagem a essa de Queiroz, que aquela frase lê: sobre a nudez, forte da verdade, o manto diáfano da fantasia. E faz parte de uma das obras mais conhecidas de essa de Queiroz, que é a Relíquia, que curiosamente é a obra que vocês estão a apresentar hoje em português. E o significado desta estátua é que a mulher representa a verdade e a beleza feminina, mas ao mesmo tempo esta estátua representa o contraste entre o realismo, que foi durante algum tempo as crenças de essa de Queiroz, e a fantasia, ou seja, a sua imaginação, o que foi também uma grande influência quando essa estava a escrever os Maias, porque, como o professor mencionou na última aula, ele, quando começou a escrever os Maias, valorizava mais o realismo, enquanto mais tarde começou a mudar um pouco o seu estilo de escrever. Ok, então agora vamos descer para o cais do Cidrão e vamos para a porta. Então aqui podemos encontrar o New Hotel Central. Afinal é isto. Agora já que seja, mas... isto aqui foi um local onde ficaram hospedados vários presidentes e vários reis. E também foi onde se passou o episódio do Hotel Central, o episódio em que Egg realizou o jantar para fazer uma homenagem a Coe. Também é possível que o Carlos Vendor e o Guarda ao passarem pelo antigo hotel Bragança, no último capítulo se reconciliam com a sua vida em Lisboa. Agora vou ler uma notícia. Mas Carlos queria realmente saber se, no fundo, eram mais felizes esses que se dirigiam só pela razão, não se desviando nunca dela, torturando-se para se manter na sua linha inflexível, secos e lógicos, sem emoção até ao fim. Creio que não, disse ele. Por fora, à vista, são desconsolados. E por dentro, para eles mesmos, são talvez desconsolados. O que prova, neste lindo mundo, ou tem de ser insensato ou sem sabor. Resumo, não vale a pena viver. Depende inteiramente do estômago, diz o homem. Viram ambos. Depois Carlos, outra vez sério, deu a sua teoria da vida. A teoria definitiva, da experiência, que agora o funcionava. Era o fatalismo insolente. Nada a desejar e nada a aceitar. Não se abandonar a uma esperança nem um desapontamento. Tudo aceitar. O que vem e o que foge. Com a tranquilidade com que se acordem as naturais mudanças de dias agrestes e de dias suaves. Esta viagem, esta visita de futuro foi muito boa, teve bom tempo. Agora é que começou a chover, quando nós vamos para casa, o que é muito mau. Mas foi bom, foi divertido, a turma esteve toda reunida, enquanto estávamos lá com o outro para falar, estávamos a ouvir o que as pessoas que organizaram o trabalho estavam a dizer, e acho que a turma toda no geral passa mais destas.